O Vinícius sai de Cianorte todo dia às 5 da manhã para vir até o cursinho em Maringá. Além das aulas, ele estuda mais 5 horas diariamente. Sem condição de pagar por uma graduação, vê na universidade pública a chance de ser médico. Para isso, o foco no objetivo é o maior aliado. Afinal, são 413 candidatos por vaga tentando medicina na Universidade Estadual de Maringá. Tive que mudar muita coisa. Por exemplo, tempo que você fica em celular. Eu sempre gostei de jogar videogame, já tive que ir, meu pai lá. Você já conseguiu. Ou você, como você está indo e voltando, você não tem tempo de fazer os dois. Ou você estuda ou você joga. Você quer o quê? Aí, como eu penso, tipo, eu quero passar, quero ter uma profissão, quero me formar. Então, a gente muda bastante o hábito para conseguir adequar o tempo de estudo na rotina da vida. E cada um tem suas particularidades e vai se adequando conforme tem o sonho, o objetivo. O Gabriel deixou a vida de atleta como nadador para se preparar para o vestibular. Ele quer cursar direito e, apesar de já ter lidado com ansiedade em muitas competições, explica que na hora da prova é sempre mais complicado. Uma dica é pensar que todos os dias você está resolvendo questões, né? E vai ser só mais algumas ali, que é algo também que na natação eu levava bastante, que me ajuda, porque você treina, daí você tem que chegar lá e fazer o que você treinou. São meses de preparação até a chegada do exame. Por isso, muita gente fica sem dormir direito quando a data se aproxima. Nessa hora, por mais que seja difícil, é importante tentar se distrair. Precisam continuar estudando, mas procurar alguma atividade que possa promover um lazer para eles, né? Alguma coisa que possa diminuir um pouquinho essa ansiedade, para que eles possam estar mais tranquilos para o dia da prova. Para o vestibular de inverno da UEM estão inscritos mais de 18 mil candidatos e são oferecidas 1.494 vagas para 70 cursos de graduação. A partir desta edição, a prova vai ter algumas mudanças. Agora são apenas 2 dias, cada um com duração de 5 horas. Além disso, o concurso vai ser realizado no período da tarde. Você diminui o cansaço geral da prova, porque ao invés de 3 você tem 2, mas no dia da prova você tem de 4 para 5 horas. Então um cuidado maior nessa execução, né, para controlar o tempo e o cuidado no cansaço final da prova aí. O ideal é que o candidato visite o local da prova antes do concurso, para ver com calma e não ter erro nenhum no grande dia. Também no sábado, para ajudar os vestibulandos mais perdidos, vai ter plantão na universidade. Além disso, em alguns pontos aqui da UEM, você vai encontrar mapas como esse, que vão te orientar a encontrar o bloco correto. Se quiser adiantar, o mapa da UEM também está no manual do candidato. Vale lembrar que o vestibulando é obrigado a apresentar um documento original de identificação com foto para conseguir fazer o exame. Ele pode vir no sábado, inclusive, né, nós estaremos de plantão caso ele tenha essa dificuldade, né, e nos ligar sem problema nenhum.